não sabe que história linda? Isso é um pouquinho, um resumo dos 91 anos do Tênis Clube de Santos. E hoje está celebrando aí essa data comemorativa, 91 anos, com uma festa muito bonita, requintada, sem exageros, né? Função dos dias atuais, mas muito elegante como o clube. Vivian Freixo, Del Bosco Amaral, André Costa, Del Bosco Amaral, casal presidente, parabéns aí por essa festa bonita, estão à frente do clube, né? Acho que é uma retribuição, vocês são sócios há muito tempo e é uma forma de dar uma parcela de contribuição ao clube, né? Que abriga não só vocês, a família, os amigos. Você imagina pra mim, primeiro eu queria agradecer a sua presença, que você, João, nunca deixou a gente, você sempre nos vem nas nossas festas, vem no nosso dia a dia, participa do dia a dia do clube, então você conhece bastante da história do clube. Eu nasci sócio do clube, a Vivian nasceu sócio do clube, o avô dela foi diretor, se eu não me engano, social do clube, outro dia eu tava discutindo isso aí com o pai dela. E eu, o que que acontece? Pra mim isso aqui é uma honra, pra mim é um sonho. Você imagina, um cara que nasceu sócio, tinha meu avô sócio, meu pai sócio, e eu vi o trabalho, assim, a dedicação desses diretores todos que passaram por aí. Eu sou um cara que vim da parte mais, da parte de conselho, né? Eu fui conselheiro, cheguei a presidente do conselho, que hoje a gente está aí na mão do Badacal, um cara fantástico. E o que que eu peguei e fiz, o que que eu pensei, já que a gente estava entrando aí, 91 anos do Tênis Clube? Eu montei uma diretoria que, modéstia à parte, sim, foi meu maior acerto foi a diretoria que eu coloquei. Aliás, uma diretoria com experiência, ex-presidentes. Eu tenho dois ex-presidentes. Eu tenho o Zeca, que é meu vice-presidente, ainda é meu diretor hoje da área financeira. Eu tenho o Fernando Mauá, diretor de esporte, o cara que trouxe os torneios internacionais de grande porte. E aí eu vou te dizer em primeira mão, porque eu soube hoje, está confirmado para esse ano, porque não ia ter esse ano mais o torneio por causa da crise, que não é só a gente que está vivendo. Ele confirmou o torneio internacional para a gente, com o Nelson Aertes, vai trazer de novo para o tênis, e fizeram questão de trazer para o Tênis Clube isso. Quer dizer, você imagina o que é o tênis. Eu estava falando com a Vivian que uma das coisas que a gente mais quis fazer aqui é o quê? É não inventar. Por isso que eu trouxe, eu mesclei, eu trouxe gente nova com gente com muito conhecimento do clube. E assim, com o apoio que eu tenho dos meus funcionários, dos nossos funcionários, dessa diretoria maravilhosa, do conselho, o conselho está sempre cobrando, mas participando com a gente, só podia dar nisso, quer dizer, eu vou tentar ser um pouquinho do que foi os ex-presidentes, que foram fantásticos. Legal, Vivian. Muita história, né? Você participou de grandes festas, debis. É verdade, né? É uma honra mesmo a gente estar aqui fazendo parte dessa história do clube. Agora os 91 anos aqui, com essa festa aqui para comemorar. Muito bonita, tudo feito com muito carinho. André, a piscina primeira da região, né? Semiolímpica, ela vai sofrer uma reforma agora, ou seja, uma atualização. Você sabe que... Ela já tem 70 anos. Ela tem 70 anos. Como tudo que a gente faz aqui no clube, a gente faz discutindo com os associados, discutindo com quem tem mais experiência do que a gente. Teve uma reunião com a participação de 10 engenheiros sócios, cada um dando sua opinião. E a gente, o que que acontece? Essa é uma obra. Se você pensar numa piscina sendo feita há 70 anos atrás, não é minha área, eu sou advogado, mas os engenheiros falam assim, que essa obra é uma obra pioneira. É uma obra com a parte funda da piscina tem 5 metros e ela é suspensa. Uma piscina feita em cima, o que é mais difícil ainda de você conseguir fazer isso. E a profundidade em função dos saltos. A profundidade também. Em função dos saltos. Aí o que que acontece? Nós temos que fazer essa piscina pensando ela como os pioneiros pensaram, para 70 anos. Nós não podemos pensar nela em continuar fazendo pequenas reformas. Ela necessita de uma reforma ampla, de mudanças. Inclusive, vamos ter que diminuir o tamanho dela. É por isso que a plataforma, que muita gente gosta, tal, a gente vai ter que tirar a plataforma, porque ela vai diminuir para 2 metros. Então, nós não podemos deixar um fundo de 2 e uma plataforma que não é nem permitido. Nós viemos aqui prestigiá-los, tá? Parabéns, é um clube acolhedor, um clube que além de proporcionar entretenimento, diversão, acolher o sócio, né, e seus amigos também, ele pensa no social, eu já fiz eventos aqui beneficentes também, eles também fazem também, trazem as creches da cidade. Enfim, eu acho que tem que ser pensado de forma global, contemplando não só os sócios, mas a sociedade como um todo. Deixa eu te falar, não só essa festa, ela é para associado, acho que as coisas são voltadas para o associado e também para o convidado, para o amigo. E essa parte social que você está falando, desde que eu entrei, foram em torno de 20 festas que a gente fez, de
seja CREA, seja associações, e mais do que nunca, elas estão precisando mais ainda da ajuda da gente. Sem dúvida. E no que a gente pode ajudar, a gente cede salão gratuitamente, cede nossas instalações, mesas, mas com o maior prazer. Então é uma coisa que pra gente é isso, é a honra de estar aqui podendo servir um pouco esse clube. Olha, Cristina e José Carlos Campos, o Zeca Campos, está comentando aqui, parece que foi ontem, 80 anos a festa na gestão de vocês, uma data redonda. Vocês lançaram um livro, né, com a história do clube, agora tem mais história para somar ao novo livro, não é isso, Cristina? Isso, já faz 11 anos, né? Então o tempo passa muito rápido, né, João? Mas a gente resgatou a história do clube num livro. E fizemos uma festa maravilhosa comemorando os 80 anos, agora já 91, né? E o Zeca Campos, ele acumula a bagagem de ex-presidente também, né? E hoje você acumula a função de vice-presidente e diretor financeiro. Isso, quando o André resolveu sair como candidato, aí ele queria um pessoal mais com experiência tal, para a gente poder trazer tudo que a gente já passou no passado aí, e ele... falou assim, você aceitaria ser vice-presidente? Eu aceitei ser vice-presidente. Acabei... De quebra, diretor financeiro. Aí a gente acabou também acumulando a parte da diretoria financeira do clube. Hoje o clube conta com que número de sócios? Cerca de 1.000 titulares e mais 1.600 dependentes, entendeu? Entre esposa, menores, juvenis, aspirantes. Então a gente tem uma família aí que chega a 2.600 pessoas. E Zeca, o clube tá bem, né? Porque as instalações super bem conservadas, né? Sócios frequentam. Isso, então, a gente tem muito orgulho porque hoje na crise, todo mundo fala em crise e tudo, e a gente tem aqui, não tem inadimplentes no clube, tem às vezes atrasos que é normais em todos os lugares. A gente tem um corpo associativo que participa, frequenta, e que isso daí é muito bom hoje. Nós não temos problema financeiro. Olha só os diretores sociais, Carolina e José Augusto Ferrari, parabéns aí pela festa na diretoria social, mas você falou que foi um trabalho em conjunto, né? As primeiras damas aí trabalharam juntamente. Sim, a Vivi e a Cristina ajudaram também na organização, na escolha dos tons, da decoração, o Fernando ajudou muito a gente e estamos aí com uma festa bonita, o pessoal está aproveitando, estão se divertindo e o nosso intuito é esse, é trazer... O associado, o convidado, para vir se divertir e aproveitar a noite do tênis, que também é bem bonita. Ferrari, tem muito mais coisas pela frente. Segundo semestre, vocês estão alinhavando aí os próximos eventos? A gente vai fazer o nosso tradicional almoço do Dia dos Pais, né? E depois a gente deve encerrar, a gente vai encerrar o ano com pelo menos mais uma festa. Que a gente ainda não tem a data definida, nós estamos esperando aí para ver o que a gente vai fazer. Você está falando de grandes eventos, né? Porque o clube sempre tem atividades que contemplam todos os sócios, né? Desde o happy hour. Isso, o nosso happy hour a gente faz a cada 15 dias, sempre com algum nome de expressão musical da cidade. A gente faz alguns jantares temáticos. Nesse primeiro semestre a gente fez um jantar, uma noite japonesa, que foi uma delícia. A gente está estudando alguma coisa para fazer agora no segundo semestre. O nosso cardápio foi completamente renovado, a gente está renovando a questão do restaurante. Aliás, ele é diretor de restaurante também, muito elogiado o restaurante, parabéns também. O restaurante é frequentado pelo sócio e seus convidados. Sim, o restaurante está aberto aos sócios, de terças a sextas à noite, sábados e domingos, hora do almoço e à noite, né? E as pizzas a gente tem feito agora também às terças, quartas, quintas e sábados. Que sábado era um dia que a gente não tinha pizza e a gente passou a incluir. A gente adora o clube, que o clube é muito familiar, né? Ele é extremamente familiar. E a gente quer que o associado se sinta em casa. Que, na verdade, o clube é parte da casa do associado. É o quintal. É uma extensão. É o quintal da casa do associado, a gente brinca.
E aqui o sócio tem que ser bem tratado, bem confortado, como é em casa. Parabenizar aqui o Fernando Silva da Atro, Breno Lucena, que é da SB7, sua iluminação, juntamente com Edu Espessoto, seu sócio. Olha que festa bonita, elegante, né? Sem ostentação. É isso aí, João. O que, assim, desde o começo a proposta é voltar um pouco às festas antigas, né? Onde a decoração era sóbria e elegante, sem ser exagerada, incomodar as pessoas, entendeu? Cores neutras, espaço para circular entre a festa, música no som ideal. Aliás, parabéns, todo mundo conversando normalmente, né? Sem precisar encostar o ouvido, gritar. Muito bom. Essa é uma preocupação que a gente tem quando projeta a festa, entendeu? E o Breno e o Edu, com a SB7, cresceram demais. E você tem o que é de melhor no mercado, né? Graças a Deus, João, a gente tem investido bastante nessa parte de tecnologia, principalmente para atender os nossos clientes nos seus eventos, né? Hoje aqui no baile, no jantar de aniversário do Clube do Tênis Clube, a gente criou toda uma cenografia voltada de iluminação para a ambiência do Fernando, né? Que foram a iluminação sempre voltada para valorizar os arranjos, uma cênica gostosa, né? E o principal da noite, que o Fernando sempre cobra a gente, que o som no início seja bem ameno, uma música muito gostosa para as pessoas se reencontrarem, que é muito gostoso isso no clube. E aí, depois de um certo momento, a gente vem com a discoteca dos nossos DJs. Lembrando, o buffet do clube, Match Point também, uma festa muito agradável. Parabéns aí, Tênis Clube de Santos, pelos 91 anos. Fernando Mauá, ex-presidente e hoje diretor de esporte, né? Uma área que ele conhece muito, pratica também aí todos os dias no clube. Aula da secretária de Planejamento Estratégico do Guarujá. Aliás, tivemos lá uma festa muito bonita, celebrando o aniversário de Guarujá. E o Fernando trouxe, aliás, o André acabou de falar pra gente de um grande campeonato, torneio que virá pro clube, é isso? Sim, fico muito feliz que na realidade esse torneio foi a gente trouxe na minha gestão, quando eu fui presidente do clube. É um torneio internacional, é um torneio challenger, entrou até no calendário da cidade esse torneio. E o mais bacana é que ele deu continuidade, não foi uma coisa pontual que eles trouxeram esse torneio para cá e depois que eu saí acabou, não. Ano após ano, esses anos todos têm tido e, para minha alegria, esse ano também nós vamos ter. O clube, ele ocupa uma área de quase 14 mil metros quadrados aqui no Boqueirão, né? Conhecido como Vila Rica. Ele tem 8 quadras de tênis, certo? E aqui o clube é pioneiro em torneios de tênis, não é isso? Ah, o clube é pioneiro. O primeiro torneio aberto de tênis do Brasil foi aqui. O primeiro torneio aberto, cidade de Santos. E temos alguns fatos peculiosos assim, de jogadores também, para quem é do tênis e conhece. O Ivan Lendl já jogou aqui, o McEnroe já jogou aqui. Fizeram uma final do Banana Bowl. Guga? O Guga, Copa Davis. O Guga estreou jogando pelo Brasil Copa Davis aqui. Bom, e a partir daí, né, muitos jovens, né, passaram a abraçar o tênis também. Vocês têm escola de tênis aqui no clube. O tênis é muito praticado aqui. Ah, o tênis é. A gente tem uma parceria com a escola de tênis da Winner Team, que é da Adriana. E é uma coisa realmente, né? Pela tradição do clube. A Adriana também é ex-campeã, né? Adriana é ex-campeã, brasileira, tudo. E essa escola do tênis dela é assim, revela todo ano. Esse ano, inclusive, já fomos campeões da Federação Paulista do Estado. É campeão 12 anos feminino e 12 anos masculino, do estado de São Paulo. Que legal. E olha, um detalhe, a Acta Motors presente aqui no clube, expondo o seu carro, um carro maravilhoso, é um para o seu público-alvo, né? Ou seja, o clube está aberto para parceiros, né, que venham apoiar não só o esporte, as atividades sociais. Ah, isso é super importante, né? Os dias de hoje, ninguém consegue fazer nada sozinho, né, João? A gente precisa sempre de apoio. E o clube está sempre de portas abertas. O que tiver de interesse de vir conversar com a gente, por esporte, temos equipe de competição do futebol de salão. O futebol de salão é uma atividade que também foi na nossa gestão que nós colocamos e deu super certo. Tivemos um campeonato agora, o clube ficou cheio.
Então, realmente, quem tiver interessado... O tênis está de portas abertas. E a festa está muito bonita, né? Ou seja, sem exageros e muito elegante. Salão maravilhoso, peculiar. Os detalhes, tá linda a festa. Boa festa para vocês, tá bom? Obrigado, João. É sempre um prazer contar com você. Obrigado. Marcelo Del Bosco, Lupercio Conde, dois amigos, companheiros, Rotary Club Monte Serra. E o Lupercio, muita gente não sabe, hoje a ecoterapia é um sucesso, mas foi iniciado a iniciativa dele aqui, Lupercio Conde, no Rotary Club Monte Serra, né? Dani Perry, a gente não pode esquecer também, que foi a terapeuta, né, responsável. Foi, trouxe a ideia toda pra gente, lembra aquela época? Hoje, graças a Deus, é um projeto grandioso. Tá lindo, bem tocado exatamente, também. Exatamente, legal. Muito legal. E ele está iniciando um novo projeto, né? Marcelo Del Bosco apoiando também, não é isso, Marcelo? Skate terapia, é isso? Skate terapia. A gente teve a ideia vendo uma organização de autista com skate nos Estados Unidos e a gente conseguiu trazer para cá. A Portuguesa Santista nos cedeu espaço através dos companheiros do Monte Serra, do Boqueirão e mais outros três clubes aqui de Santos, conseguimos viabilizar uma tenda, uma mini ramp e um espaço todo destinado à inclusão de criança com alguns especial aspectos de Down e autista. Mas tá bem legal. Que legal. Vocês vão trazer uma campeã, é isso, para cá? Então, a próxima presidente do Rotary Boqueirão, a sobrinha dela é campeã mundial. E felizmente ela é nossa companheira, então a gente está pensando em convidá-la a ser madrinha do projeto. Que legal. E aí vai poder dar uma visibilidade. Eu queria convidar as pessoas a dar uma olhada na nossa página no Facebook, Skate Terapia, e contatar vocês a apadrinhar o projeto. Exatamente. Quem se interessar e puder, né, apadrinhar, porque é muito importante. É de inclusão, não é isso? Com certeza, é de inclusão e é um projeto que, se cada um contribuir um pouquinho, seja empresa ou seja pessoa física, pode transformar ele não só aqui na cidade de Santos, mas na região, né? Já tem outras pessoas querendo pegar a ideia que foi trazida pelo Lupercio para levar para outras cidades. Sem dúvida, se Deus quiser. Olha só, eles têm muitas histórias aqui no clube, né? Você nasceu no clube? Nasci no clube desde a época do meu avô, né? Eu entrei, daí sempre acompanho com os meus irmãos, meu pai, minha mãe. Sócio. Já nasci sócio e eu quero parabenizar esses 91 anos aí, porque o Tênis Clube é uma boas casa lembranças aqui, né? Boas lembranças, é uma grande família aqui, o pessoal. Laços de amizade, né? Que são de uma vida toda, não é isso, Lupercio? Pô, é verdade. Eu lembro da adolescência, os primeiros bailinhos que eu vim aqui. A primeira vez que eu coloquei smoking foi vir numa festa aqui do tênis. Poder Público representado aqui pelo Adilson Júnior, presidente da Câmara, Sadal Nakai, secretário de Esportes, Udo Pré, presidente da FUPES, que aliás, nadador, e ele faixa preta de judô. E você, Adilson? Professor dos dois, um pouco de natação. Então, eles estão aqui, vieram abraçar a diretoria do clube, né, e seus sócios, em função da representatividade do clube, né, nesses 91 anos, além das atividades sociais, benemerência e também pela importância no esporte. Sem dúvida, né? Você falou, acho que não só a inserção no esporte, de abrigar aqui algumas competições importantes, não só da cidade, do país, né? Mas acima de tudo, o que mantém esse relacionamento que hoje é cada vez mais distante das pessoas, né? Haver essa sinergia de congregar a comunidade, né? Aqui no tênis, nos seus 91 anos, ainda ter essa possibilidade da comunidade se interagir em loco, né? Não só, por exemplo, em redes sociais, que é o que está tão em moda hoje. Acho que tem um papel bastante importante social e de inserção na nossa cidade, né? Sem dúvida. Ó, falei com o Sadal aqui em off, fiz a pergunta, acho que não tem problema falar aqui. Eu perguntei, puxa, mas eu vejo no semáforo muitas vezes meninos, né, com um kimono,
pedindo dinheiro para participar de uma competição. Por que acontece isso? Olha, JB, hoje o esporte ele é muito difundido, tem várias confederações, federações que fazem vários torneios, né? Então é impossível o poder público amparar toda essa participação de campeonatos de todos os atletas. Então, a Secretaria de Esporte é uma política. Ela tem mais de 47 modalidades, atividades que é ofertada para a população. E, infelizmente, o esporte de rendimento, da forma como está sendo feita, não se consegue amparar porque não existe uma política nacional. A partir do momento que a gente tiver uma política nacional de esportes, aí sim a gente terá critérios para não acontecer mais o que está acontecendo, os atletas terem que pedir recursos em espaços públicos para poder participar de uma competição que muitas vezes, mesmo que seja feita por uma confederação, ela deveria ajudar a patrocinar porque a confederação também tem as suas responsabilidades de custeio. Bom, fica aqui a dica também, né, para empresários da cidade, no seu bairro, sua comunidade, apoiarem o esporte, né? Ele fala com propriedade sobre isso, né, Hugo? Porque você nadou muito tempo, você teve oportunidade, Santa Cecília te abraçou durante bons anos. Sem dúvida, né? A Universidade de Santa Cecília sempre foi um grande parceiro. Eu me lembro muito bem que algumas competições foram feitas aqui no clube, tênis clube, né? Então a gente sabe da importância desses 91 anos que o clube tem da história do esporte da nossa cidade. E a gente está trabalhando, né? Junto com o Sadal, atendendo toda, não só diariamente toda a população, mas todo o esporte de alto rendimento também da cidade. Né? Algumas atividades são feitas aqui no clube, como o próprio voleibol, handebol e outras atividades de competição de alto rendimento, né? Que a gente está lá para as principais competições do estado de São Paulo, que são os Jogos Regionais e Jogos Abertos. Gustavo Maiorino, secretário de Esporte do Estado, e o Marcelo Squassone, que é deputado federal, é do Guarujá. Agora, a cidade é um grande celeiro de atletas, né? Respire esporte. Quero saber qual o seu olhar para a Baixada Santista. Bom, Santos esteve e está, desde que eu assumi a secretaria, na nossa mira, né? Aqui não é um celeiro de esportistas, como você bem frisou, e nós estamos trazendo, inclusive, para cá, como um programa de governo, o Centro de Formação de Boxe, e que está nas mãos do senhor governador, para Geraldo Alckmin, para assinar a autorização que ele aconteça. Bom, e o Tênis Clube de Santos tem grande importância, pioneiro em torneios, né? Aliás, ele vai sediar novamente um torneio nacional. Sim, agora no mês de setembro, né, vai ser o torneio Brasil, né, de tênis, e Brasil Santos, né? E a secretaria vai prestigiar com certeza esse movimento, que é muito importante para o esporte, não só da Baixada, mas de todo no Brasil. Marcelo, estivemos no aniversário do Guarujá, a pérola do Atlântico, né? Torcemos para que ela recupere o seu brilho. E você, lógico, o seu olhar, estando em Brasília, com certeza vai nos ajudar bastante. Com certeza, eu estou super feliz de estar aqui também. Clube maravilhoso como esse. Santos é minha casa também, eu me sinto aqui tranquilo e acho que cada vez mais eu quero estar próximo de todos aqui na cidade. Eu tenho feito bastante, tomado bastante atitudes em prol da saúde, principalmente, de toda a região. E estou com foco agora em salvar o Hospital São José em São Vicente também, como fiz no Santo Amaro. No Santo Amaro eu consegui 23 milhões para salvar o hospital lá junto com a Caixa Econômica Federal. E agora vamos buscar para os outros hospitais da região. Como também já ajudei os Estivadores, a pedido do prefeito, estou ajudando junto com os outros deputados federais da cidade. Vamos tentar mudar a nossa região, né? A Fernanda e o Raul Ferreira da Rosa. Ele é presidente do Santos São Vicente Golf Club. Também um paraíso incrustado em São Vicente, aqui na nossa região, né? E lá eles praticam o esporte, o golfe, né? Sensacional. Aliás, é um exímio golfista. Ah, a gente está sempre evoluindo, né? Preciso melhorar, mas já estamos bem. Então... Até parece, ele é excelente. Tivemos recentemente lá
num dos torneios. Clube agradabilíssimo, o esporte também muito interessante, né? E muitos adeptos nos dias de hoje também, não é isso, Raul? Exatamente. A gente está tentando crescer o golfe, é um esporte que cresceu muito nos Estados Unidos, vem crescendo no interior do país. E aqui a gente tem o Santo São Vicente, que é o campo mais antigo do Brasil. Então a gente tá brincando, o João até deu uma ideia agora, tentar fazer um convênio com o tênis para atrair um pouquinho mais parceria. De golfista. É, então, fazer uma parceria aqui com o tênis. E você é sócio do tênis e presidente do golfe? Sou sócio do tênis e ex-tenista, agora eu sou só golfista, para não prejudicar um ou não atrapalhar o outro. E a Fernanda tava falando, não citamos aqui, bem lembrado, festa junina, nossa equipe esteve aqui. Olha, uma das festas mais gostosas, informal, né? Onde os sócios, amigos se reencontram. As crianças adoram, brincam e a gente fala, vamos embora, chega, não, querem ficar para a festa, é muito legal. Comidinhas típicas, brincadeiras, não é isso? E muitos amigos, né, que são da cidade, hoje têm atividade profissional fora da cidade, fazem questão de vir nessa data para se reencontrar aí, se confraternizar com os amigos de infância, adolescência, amigos de uma vida. Vamos agora ao tradicional parabéns. Parabéns, Tênis Clube de Santos, 91 anos.